Olá, turma do quinto ano! E aí, meninos e meninas, estão preparados para mais uma videoaula? Pois é, se preparem aí, ó, preparem o material necessário, sentem um lugar tranquilo, com silêncio, para que a atenção esteja toda voltada agora, né? As orientações, as explicações das atividades que vamos dar seguimento, né? Junto com essa videoaula de atividades que vocês vão ter que fazer depois. Então, vamos lá para a nossa programação, para as nossas explicações de hoje. Olha só, turma. Nossa aula agora é de ciências humanas. E nós vamos estudar sobre, olha só o tema da aula de hoje, conhecendo os patrimônios materiais de nossa cidade. A gente já viu aí, né, numa videoaula anterior, as definições para o que seria patrimônio. A gente já observou aí quantos monumentos e quantos bens importantes Feira de Santana possui em relação aos patrimônios materiais, aos patrimônios também imateriais. E a gente já observou quanto todos esses bens e esses patrimônios culturais são importantes para a construção da cidade, né, enquanto história e para a construção dos próprios indivíduos também que fazem parte da cidade. E como leitura do dia, a Pró trouxe a observação de uma imagem, onde a gente vê aí livros, né, livros antigos e um relógio. O que que a gente pode refletir? Isso é para a gente refletir sobre as mudanças que acontecem em relação ao tempo. A gente já viu aí que o tempo vai passando e as coisas vão se transformando, vão mudando. E os patrimônios, eles existem e devem permanecer para que contem a história, né? Para que façam parte aí, ó, das memórias e das observações importantes que contam a história da cidade. Então, por mais que o tempo passe, muitos bens materiais e imateriais de todas as cidades, né? Cada cidade tem os seus bens. Precisam ser preservados, conservados, precisam ser também conhecidos para que as pessoas valorizem e percebam o quanto esses patrimônios são importantes. Mas vamos lá. Você já sabe o que é patrimônio. A gente já observou que na definição do dicionário, patrimônio aparece como um bem adquirido por alguém, né? Seja ele em herança ou então conquistado aí no decorrer da vida. Mas a gente viu também que patrimônio vai muito mais além de ser um bem pessoal, porque patrimônio pode ser um bem também coletivo, um bem que está aí relacionado à vida e à história, à identidade de muitas pessoas. E também de um lugar. Ao longo da história, a humanidade, diversos prédios, monumentos, roupas, objetos do dia a dia, eles foram deixados para nós e são uma demonstração viva dos grandes feitos realizados pelo homem no passado. Muitos itens do passado tornaram-se patrimônio cultural. Então, é muito importante quando a gente pensar em patrimônio, em bens culturais, pensarmos que abrange não só um prédio antigo, não só uma construção, né, grandiosa, mas todos os objetos que falam da vivência, que falam das experiências, que retratam os acontecimentos daquilo que se usou e serviu para a construção da história de um povo, de um lugar. Então, são vários objetos e vários bens deixados pela humanidade que contam a nossa história. E aí existem monumentos, existem objetos, existem construções que contam a história de Feira de Santana, mas isso também está fora de Feira, né? Isso vai, os bens culturais estão além de Feira de Santana. Então, tem bens culturais que vão contar a história da Bahia, bens culturais que vão contar a história do Brasil e também bens culturais que vão contar a história do mundo. E são importantes aí numa abrangência muito maior.
nós vimos também que os patrimônios, eles têm aí várias classificações, mas nós estudamos principalmente o patrimônio quando é classificado como patrimônio cultural, que está diretamente relacionado aos costumes, aos hábitos, ao modo de vida e também aos aspectos históricos de um povo ou de um lugar. Observamos aí que o patrimônio cultural, ele pode ser dividido em patrimônio material e patrimônio imaterial. E aí existem algumas diferenças relacionadas aí, não é? Entre esses tipos de patrimônios culturais. O patrimônio material não é a mesma coisa que o patrimônio imaterial, embora os dois sejam muito importantes para a construção histórica do povo, da cidade. Quando a gente fala em patrimônio cultural material, a gente precisa associar essa definição a elementos concretos de uma sociedade. Então, a cultura material ou patrimônio cultural material está relacionado com algo concreto, com algo que a gente visualiza ali de forma palpável. Esses elementos, eles foram sendo criados ao longo do tempo e, portanto, representam a história de determinado povo. A gente ainda pode observar dentro do patrimônio cultural material bens móveis e bens imóveis. E aí tem alguns exemplos de bens materiais: vestimentas, museus, teatros, igrejas, praças, universidades, monumentos, obras de arte, utensílios. E quando a gente observa esses exemplos aí, ó, dentro do que é bens móveis e bens, bem móveis e bens imóveis, a gente observa assim, as vestimentas, obras de arte, utensílios, elas podem ser carregadas, né, levadas de um lugar para outro ali dentro da cidade. Mas existem bens que são imóveis, que foram construídos e estão ali fixos num determinado local. E aí vão entrar os museus, os teatros, as igrejas, as construções em geral, que são também todos importantes, né? Tanto os bens móveis quanto os bens imóveis. Mas aí, se patrimônio material está ligado a algo concreto, o que é o patrimônio cultural imaterial? Olha só, a diferença no nome, né? Tem aí essa letra I no início da palavra e que vai fazer com que a definição seja diferente quando a gente entende aí o que é patrimônio cultural imaterial. Nesse caso aí, os bens eles estão associados aos hábitos, aos comportamentos, aos costumes de determinado grupo social. Está a cultura imaterial ou patrimônio cultural imaterial. E aí, este tipo de patrimônio representa os elementos intangíveis de uma cultura. É formado por elementos abstratos que estão intimamente relacionados com as tradições, as práticas, os comportamentos, as técnicas e crenças de determinado grupo social. Diferente do patrimônio material, esse tipo de cultura é transmitida de geração em geração. Os patrimônios materiais, eles precisam ser conservados em relação à sua estrutura, em relação à sua preservação material, porque eles vão ser objetos ou construções. Então, muitas vezes, eles precisam de restauração, precisam de cuidados para que eles permaneçam ali, que eles durem, né, e passem ali no decorrer dos anos. Os patrimônios imateriais, a conservação, né, e a ação de fazer com que esses patrimônios não se percam no decorrer do tempo, não acabem no decorrer do tempo, é algo diferente, porque ele envolve ações de costumes, de hábitos. Então, assim, às vezes mais difícil de conservar por conta de que são passados de geração para geração. Então, o olhar e o cuidado é diferente. Não é questão de ir lá e restaurar, de construir, de consertar,
de observar algo que quebrou, que danificou, porque a gente não está falando de um objeto concreto ou de uma construção antiga, a gente está falando de danças, de músicas, de literatura, de linguagem, de culinária, rituais, festas, feiras, lendas. Então, são histórias, são ações, são costumes e hábitos que fazem parte também da construção histórica dos lugares e das pessoas, mas de uma forma abstrata, por isso são considerados patrimônios culturais imateriais. E aí, quando a gente fala nesses patrimônios culturais, tanto os patrimônios culturais materiais quanto os imateriais, e aí a gente lembra da importância que esses patrimônios têm para a constituição das pessoas como indivíduo, mas também das cidades, né, e sua história, a gente pensa, e quem vai cuidar para que esses patrimônios eles não sejam destruídos, que com o passar do tempo eles não desapareçam? Então, existem órgãos que são responsáveis por identificar, por encontrar e também por reconhecer determinados bens materiais e imateriais como patrimônios culturais e, assim, promover ações para que esses bens eles sejam preservados, eles sejam conservados e não desapareçam no decorrer do tempo. A gente pode citar aqui, ó, o SIPAC, que a sigla representa aí, ó, o Sistema de Informações do Patrimônio Cultural da Bahia. É um dos elementos constitutivos do Sistema Estadual de Patrimônio Cultural. Este aí é um órgão que cuida do reconhecimento e preservação dos patrimônios culturais relacionados ao Estado da Bahia. E tem também o IPAM, que a Projaté falou, né, na aula anterior sobre a importância desse instituto quando ele reconhece algum bem como sendo patrimônio cultural e faz com que esse bem seja preservado, né, no decorrer dos anos, ele não deixe de existir. O IPAM, Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, é uma autarquia federal, vinculada ao Ministério da Cultura, que responde pela preservação do patrimônio cultural brasileiro. Então, enquanto o SIPAC responde pelos patrimônios culturais reconhecidos no estado da Bahia, o IPHAN já faz esse reconhecimento a nível nacional. Então, algum bem, seja ele material ou imaterial, quando é reconhecido pelo IPHAN, ele vai ser reconhecido como um patrimônio cultural do Brasil. Então, isso aí vai ser num nível, né, maior do que quando a gente reconhece apenas como um patrimônio cultural só do estado da Bahia. E tem também a Unesco. A Unesco, ela está ligada à Organização das Nações Unidas para a Educação, Ciência e Cultura. E é uma agência ligada à ONU, né? Especializada das Nações Unidas no reconhecimento dos patrimônios culturais. E aquele bem material ou imaterial que é reconhecido pela Unesco, ele é considerado patrimônio cultural, ó, do mundo inteiro. Então, a gente vê aí que a forma de reconhecimento ela vai mudando dependendo do órgão. É interessante observar que para que determinado bem seja considerado um patrimônio cultural, ele precisa ser reconhecido em sua importância para a história de determinado lugar. Pode ser mesmo um patrimônio material ou imaterial, precisa ser reconhecido como importante, como fundamental para a constituição histórica daquele lugar onde ele está sendo observado e reconhecido. Você conhece os patrimônios de Feira de Santana? E aí,
Na aula anterior, a Pró mostrou aí várias imagens, né, de monumentos, de construções importantes que a gente pode observar aí no vai-vem da cidade. Acredito que todas as fotografias, todas as imagens mostradas, ou pelo menos boa parte das imagens, podem já ter sido visualizadas por vocês, né, passando a pé, passando de ônibus, de carro, né, pela cidade. E assim a gente visualiza muitas construções, construções antigas, construções com aspectos mais modernos, né? Monumentos aí importantes, que são cartões postais, que são referências em Feira de Santana, além também de algumas manifestações artísticas, de dança, de música, de festas, que também são reconhecidos aí como patrimônios da cidade. Mas quando a Pró falar aqui agora de patrimônios, eu gostaria bastante de você, que vocês prestassem atenção, porque o que a Pró vai mostrar agora são aqueles que realmente são reconhecidos. A Pró mostrou na aula anterior imagens daquilo que é considerado importante, que se faz referência, né, a toda a história da cidade e todos os aspectos culturais que a gente observa no dia a dia da cidade. Mas existem aquelas construções e também as manifestações que já são reconhecidas como patrimônio de Feira de Santana. E aí é bem importante a gente observar, porque isso faz com que o olhar para esses patrimônios já reconhecidos seja diferente, no sentido de que, se já existe um reconhecimento, deve existir também ações para que esse patrimônio ele permaneça e ele prevaleça. E mesmo que o tempo passe, ele não se acabe, ele não seja esquecido. Além de que, se é um patrimônio reconhecido, a gente já observa aí que foi determinado a importância que esse patrimônio tem para a história da cidade. Então, vamos lá conhecer aí os patrimônios de Feira de Santana, estes já reconhecidos. Antes da Pró começar a mostrar, uma observação que eu já fiz na outra videoaula, mas eu acho interessante também falar, que assim, os patrimônios aqui, materiais que a Pró encontrou, né, foram estabelecidos como patrimônios materiais de Feira de Santana, ainda não foram reconhecidos pelo IPHAN. Então, são patrimônios culturais da Bahia, certo? Reconhecidos como pelo órgão estadual. O IPHAN reconhece um patrimônio quando ele é de ordem nacional. Esses patrimônios já reconhecidos é de ordem estadual. Então, reconhece a importância desses patrimônios para a história do Estado. Vamos lá? Olha só, aqui é a capela Nossa Senhora dos Remédios. É uma construção, a gente vê uma construção antiga, né, que trata aí de várias características, informações que a gente percebe que não foram coisas construídas, né, com as ideias e com o que se considera arte agora. Mas é algo muito bonito da gente apreciar. É importante a gente observar que já reconhecido como patrimônio, as ações aí para que essa capela seja conservada e quando necessite de qualquer reforma, de qualquer cuidado, por ser já reconhecido como patrimônio, o olhar aí é todo diferenciado. Aí a Catedral de Santana, também já reconhecido como um patrimônio de Feira de Santana. O coreto da Praça Bernardino Bahia. A procurou uma foto atual, mas assim que pudesse mostrar o coreto, né, em sua formação, né, com todas as suas características, eu não consegui encontrar. Encontrei várias postagens, na verdade, de críticas ao abandono que alguns desses coretos se encontram, mesmo sendo reconhecidos como patrimônios da cidade, né? Eles estão aí, alguns precisando passar aí por reformas, por renovação, para que aquilo que foi colocado nele, que não faz parte, né, da verdadeira história dele, da construção dele, seja aí retirado, seja renovado e que os coretos sejam preservados assim como eles foram, né, construídos.
Aí a gente observa outro coreto. Esse é o coreto da Praça da Matriz. E esse é um outro coreto também colocado como patrimônio, né? O patrimônio daqui de Feira de Santana, que é o coreto da Praça Froz da Mota. Além dos coretos, aparece aí esse prédio da Filarmônica, 25 de março. Essa igreja, que é uma igreja bastante assim vista, né, visualizada tanto por quem mora aqui em Feira quanto por quem passa pela cidade todos os dias, por conta de ser centralizada e estar ali próximo ao comércio, né, e toda a movimentação de pessoas e veículos que passam por Feira de Santana diariamente. E a igreja Senhor dos Passos. Outra igreja aí que também foi aí escolhida, né, foi selecionada como patrimônio de Feira de Santana, é a Igreja Matriz São José de Itapororocas. Aí essa não fica aqui na sede do município, né? Fica no distrito de Mariquita. E aqui o Paço Municipal de Feira de Santana, onde atualmente funciona a Prefeitura Municipal. É um prédio bem grandioso, né? Muito grande, fica na esquina. Particularmente acho uma construção muito bonita, né? De observar todas essas características antigas, né? Quando a gente observa, a gente já pensa um pouco no passado, na história, e ver o quanto é interessante e importante a gente observar como o tempo passa, né? E as coisas vão mudando. Esse aí é o painel do artista Lênio Braga. Esse painel também foi tombado como patrimônio de Feira de Santana. É um painel que está lá na rodoviária daqui da cidade, onde tem aí várias gravuras, vários desenhos relacionados à cultura, aos costumes, às histórias, às lendas contadas. Felizmente, passou por reconstrução, por reformas, né? Recentemente. Uma foto anterior que eu vi em minhas pesquisas, esse painel estava bastante destruído, com buracos, né? O tempo vai passando e castigando, mas por ser reconhecido como um patrimônio da cidade, ele foi restaurado recentemente, e agora a gente já pode assim apreciar toda a beleza, né? De informações, toda a beleza artística que o painel apresenta. Não só a gente, mas as pessoas que passam lá pela rodoviária, né? Podem apreciar e conhecer um pouquinho de Feira de Santana através das imagens e das informações que o painel apresenta. Nós temos aí também essa construção, que é o prédio da Escola Maria Quitéria, também tombado como patrimônio material de Feira de Santana. O prédio da Santa Casa da Misericórdia, também a gente percebe aí, né, com assim aspectos com características muito parecidas aos outros prédios antigos que foram mostrados. Outro patrimônio material tombado aqui em Feira de Santana é o prédio da Vila Froz da Mota, um prédio que foi construído para residência, não é, pelo seu dono. Ele foi construído para morar. Então, a gente observa aí toda também grandiosidade, né, e beleza desse prédio que também é tombado como um patrimônio de Feira de Santana. Além disso, aqui o prédio do Arquivo Público Municipal, também um prédio tombado. E aqui o prédio do Grupo Escolar JJ Seabra. Hoje, onde funciona é o Cuca, né? Com teatro e com também oficinas e cursos relacionados aí às artes em Feira de Santana. Além disso, a gente ainda tem tombado também como patrimônio da cidade o mercado municipal, onde é utilizado aí para venda, né? Tem várias barraquinhas
e vários pontos de venda de diversos produtos, a maioria deles relacionados aí também com a cultura, com os hábitos, né, os costumes da cidade. Então, tem comidas, vende exemplares de literatura de cordel. Aí a Pro chegou agora nos bens imateriais. Pelo que a gente observa aí, ó, reconhecidos como bens materiais, apresentando todos os monumentos, as construções que a Pro mostrou. Mas quando fala em bens imateriais, em patrimônios imateriais, não existe nenhum reconhecido ainda a nível estadual nem a nível nacional. A gente tem uma lei municipal reconhecendo esses bens imateriais como patrimônios de Feira de Santana. Então, já existia o reconhecimento como patrimônio imaterial do Micareta e, recentemente, foram incluídos aí nessa lista como patrimônio imaterial da cidade outras manifestações. Aí foram incluídos a capoeira, que é reconhecida aí mundialmente, né? A capoeira é um patrimônio da humanidade reconhecido pela Unesco. Mas a gente sabe que a capoeira é algo que acontece no Brasil inteiro, principalmente na Bahia, mas é algo que acontece no Brasil inteiro. E também acontece aqui em Feira de Santana. Mas entendendo como patrimônio pertencente à Feira de Santana, a capoeira é reconhecida por lei municipal. O forró também aí foi instituído como patrimônio imaterial da cidade. A literatura de cordel, a Pro colocou aí na imagem, né? A forma como esse tipo de literatura, esse tipo de texto, ele é apresentado. O repente, né, que é um tipo de música onde os repentistas, eles cantam, normalmente tocando pandeiro, né, e formam aí desafios, porque eles vão rimando, criando rimas no improviso, entre um e outro, às vezes diálogo entre um e outro, se está um determinado assunto, e a música vai saindo no improviso relacionado àquilo que está sendo falado. E é algo reconhecido como um patrimônio de Feira de Santana. Além disso, aí os contos populares, a gente já vem estudando aí nas aulas de linguagem, né, sobre os contos populares e como eles se processam, como a importância da oralidade é fundamental desde quando os contos populares foram criados. E como essa importância em falar, em passar, né, as histórias adiante. Elas fazem com que os contos populares sejam algo bem representativo da cultura, dos costumes, dos hábitos de um povo. E aqui em Feira de Santana, os contos populares são reconhecidos dentro do município como um patrimônio da cidade. Além disso, a chula, aí existem outras especificações, né, outras definições para a chula. Mas a chula, quando a gente fala aqui em relação à Feira de Santana, está relacionada aí ao samba de roda. É uma dança, né? Tem aí uma questão musical de cantiga, de cantar, de dançar, muito relacionada às influências culturais dos povos africanos. O aboio também considerado aí um patrimônio cultural de Feira de Santana. E aí a gente volta, né, que o aboio faz parte do cotidiano aí dos vaqueiros. Então a gente lembra muito aí da importância dos vaqueiros, dos tropeiros, né, para a construção da cidade, para o início histórico da cidade. E o aboio está relacionado à musicalização que os vaqueiros utilizam aí quando quer manusear o gado, né? Quer que o gado vá para um lugar, vá para outro. Então, aquela musicalização, na maioria das vezes, sem palavras, só mesmo só o barulho, né? Só
sem utilizar aí cantigas propriamente ditas, mas que fazem com que o gado entenda, né, para onde ele deve se dirigir. Então, o aboio é isso e é também reconhecido como um patrimônio de Feira de Santana. Além do aboio, a toada, que normalmente anda junto aí com o aboio, mas a toada, essa musicalização relacionada às atividades do vaqueiro, já trazem aí a emissão de versos, de palavras, de cantigas, né? Às vezes improvisadas, às vezes memorizadas, mas já tem aí a utilização das palavras. E também, reconhecido como patrimônio de Feira de Santana, nós temos a poesia. E a gente já sabe, né? São os textos aí relacionados aos poemas, né? A formação aí dos sentimentos. Existem em Feira de Santana muitos poetas. E a poesia é considerada um patrimônio imaterial da cidade. Mas por que é importante preservarmos o patrimônio cultural? Porque, além de reconhecer, nós precisamos fazer com que esses patrimônios permaneçam, né? O patrimônio cultural demonstra o valor de nossa cultura. Garantir a preservação de toda essa herança cultural nos permite formar a nossa identidade cultural. Então, tudo que foi mostrado aí, reconhecido como patrimônio cultural material e imaterial de Feira de Santana, faz parte da construção da identidade do povo de Feira, da cidade de Feira. Então, além deles, né, outros patrimônios podem ser reconhecidos também, podem ser conhecidos e podem vir aí a ganhar o direito de serem preservados, porque isso é muito importante. Quando a gente reconhece, né? Quando a gente conhece os patrimônios culturais que fazem parte de determinada história, de determinado lugar, a gente está conhecendo ali a história daquele lugar. Então, faz parte da identidade, da constituição de determinado povo. E o reconhecimento de determinado bem como um patrimônio, quando ele é reconhecido pelos órgãos, né, competentes, pelos órgãos que se destinam a isso, faz com que exista uma garantia maior de que, com o passar do tempo, esses patrimônios eles não vão desaparecer. Agora é com você, né? Observe aí, diante de tudo que a gente aprendeu sobre patrimônios materiais e imateriais também, né? A gente observou a diferença entre esses tipos de patrimônios e como eles se apresentam em nossa cidade. Você viu aí várias construções, monumentos importantes para a história de nossa cidade, além também das manifestações artísticas, das cantigas, das danças, que também constituem o povo de Feira enquanto cidadão, enquanto ser histórico. Agora é com você, né? Fica ligado aí na atividade que a sua pró ou o seu professor preparou para dar seguimento a este momento e a gente se encontra numa próxima videoaula. Tchau, tchau!